Olá pessoal, sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas. Estamos começando mais um programa aqui pela nossa TV Revelare. É um programa gravado que vai ao ar todas as terças-feiras, ao meio-dia, na live das 12. Estamos começando Principiante Espírita, estudando a obra O que é o Espiritismo. Nós estamos investigando o capítulo 3, cujo título é Soluções de Alguns Problemas pela Doutrina Espírita. E na oportunidade de hoje, nós vamos estudar o item que trata do ser humano durante a vida terrestre, ou, segundo a tradução, o homem durante a vida terrestre. Pedindo a você que apoie esse nosso trabalho, fazendo uma assinatura solidária através do www.institutorevelare.org.br/assinatura. Nos acompanhe nas redes sociais, pelo Facebook, através do arroba Revelare Instituto. Faça perguntas, faça sugestões de temas, envie sugestões e críticas, inclusive os elogios a gente aceita também pelo faleconosco@institutorevelare.org.br. Lauro Rodrigues, seja bem-vindo. Vamos para mais um encontro, mais um estudo. Bom dia, boa tarde, boa noite para você. Bom dia, boa tarde, boa noite, Beto. Espero que quem está nos assistindo agora possa estar munido de muita saúde, de muita paz, com seus, né, os seus familiares, amigos, enfim, as pessoas que o cercam, repletos de muita felicidade e que os bons espíritos, então, estejam conosco, nos apoiando aí, nos inspirando a melhor compreender aquilo que nós vamos estudar. E agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui estudando, usando a internet como esse meio formidável, né, de comunicação, Beto Ramos. Agradecendo a Deus, aos bons espíritos e à sua presença aqui, sempre para nos ajudar a investigar, estudar, trocar ideia, né? Estudar sozinho é tão ruim, né, Lauro? Então é bom estudar em família, e a nossa família espiritual se reúne aqui nesse nosso canal, né? Então vamos sem mais delongas aí para o homem durante a vida terrestre, que é esse título, mas chamamos de o ser humano durante a vida terrestre, para ir se acostumando com essa ideia de humanidade, né? De que todos somos iguais perante as leis divinas. O item é o 16. Eu leio aqui, o Laurinho compartilha de lá para a gente poder aí, então, investigar. Diga, Laurinho. Isso, 116, né, Beto? Eu disse o quê? 16, você só deixou 100 para trás, mas não dá nada, não. Olha, gente, então onde vocês ouviram 16 é o 116, tá? Então vamos lá para o nosso compartilhamento. Item 116, como e em que momento se opera a união da alma com o corpo? Desde o momento da concepção. O espírito, ainda que errante, está ligado por um liame fluídico ao corpo com o qual se deve unir. Esse liame se estreita cada vez mais à medida que o corpo se desenvolve. Desde esse momento, o espírito é tomado por uma perturbação que aumenta sem cessar. Estando próximo ao nascimento, a perturbação é completa. O espírito perde a consciência de si mesmo e só recobra as suas ideias gradualmente a partir do momento em que a criança respira. É então que a união está completa e definitiva, Laura Rodrigues. Nós estudamos, né, em O Livro dos Espíritos, essa questão da encarnação dos espíritos, né, quando se dá. Então, é bem claro, né, aqui, o espírito, logo que ele escolhe, né, a família, onde ele vai nascer ali. Então, o momento da concepção, aquele corpo que vai se formar ou que já está se formando, já tem ele, esse espírito, como, entre aspas e muitas aspas aqui, o dono, né? Provisoriamente falando. Porque aquele corpinho está designado a ele. Então, essa união, esse laço fluídico, vai dando, né, pela vontade do espírito, pelo pensamento, e ele vai se ligando à medida que o corpo forma. É interessante que aqui ele diz o seguinte, né? Que a perturbação já inicia no momento da concepção. E aqui a gente precisa abrir aqui parêntese, porque isso vai muito de acordo com
com o progresso do espírito. Há espíritos que já avançou bem, que essa perturbação ela vai se dando mais no momento do nascimento. Ou seja, durante toda a gestação, ou boa parte da gestação, o espírito está lúcido, ele vai perdendo a sua consciência gradativamente, e ela é definitiva, ela é total, no momento em que está ali, né, chegando próximo ao seu nascimento, ou quando o corpinho já está bem definido, bem formado. Beto Ramos. Vamos prosseguir, então, para 117, Laurinho. Qual é o estado intelectual da alma da criança no momento do seu nascimento? Visto que a gente, então, perguntou como se opera a união. A primeira questão é a união. Agora ele quer saber o estado intelectual da alma da criança no momento do nascimento. Seu estado intelectual e moral é o que era antes de sua união com o corpo. Ou seja, a alma possui todas as ideias adquiridas anteriormente. Porém, em razão da perturbação que acompanha a mudança, suas ideias estão momentaneamente em estado latente. Elas se esclarecem pouco a pouco, mas só podem se manifestar proporcionalmente ao desenvolvimento dos órgãos. Que seria interessante, Laurinho, recordar que, por exemplo, o cérebro da criança não está totalmente formado, que tem muita coisa que vem se formando ao longo da vida na matéria. Então, o próprio corpo físico, ele vai chegar aí até os 4 anos, 6, 7 anos de idade, formando partes do corpo físico. Então, desse modo, a gente pode até compreender a ideia colocada por alguns espíritos que a reencarnação se concluiria depois de determinada idade. Obviamente, o que eu estou fazendo aqui é uma aproximação de ideias, porque ele está dizendo aqui que o estado intelectual e moral do espírito, é o estado intelectual e moral do espírito. O caráter do espírito, isso não muda. Agora, ele une-se ao corpo. Bom, a gente já percebeu que tem uma perturbação. O Lauro já esclareceu que cada espírito terá a consequência dessa perturbação em razão da sua elevação. O seu grau de elevação. E aqui, claro, a gente está falando intelecto moral mesmo. Então, o espírito está à razão do seu desenvolvimento intelecto moral. O que acontece quando ele encarna? E os espíritos estão dizendo, olha, a alma ela vai manter as mesmas ideias, mas há uma mudança. Você mudou de ambiente. Ô, Laura, vamos imaginar assim. Você mergulha no oceano. O nosso equipamento físico, ele foi produzido para a gente viver fora do oceano. A gente não vai conseguir respirar dentro da água. E para isso, para respirar dentro da água, a gente precisaria de uma roupa especial, de oxigênio, de uma série de coisas. Então, para o espírito mergulhar na matéria, como se fosse uma ideia de um oceano, ele usa um corpo físico como seu equipamento. Agora pergunta, você está dentro do oceano, então vem todo aquele equipamento que tampa seu rostinho, tem que ficar tudo certinho para não entrar água, um lugarzinho ali da respiração. Antes, você podia virar para todo lugar, olhar tudo, beleza, no corpo físico, fora do oceano. Agora você está mergulhando no oceano. Sua movimentação ela vai ser adequada à roupa que você está vestindo. Mas você perdeu suas ideias? Não. Mas se falhar um pouquinho do oxigênio, você começa a dar uma desmaiada, a sua ideia não fica muito boa. Essas comparações que só servem para a gente tentar entender a ideia é o mesmo que vai acontecer com o espírito perturbado. Porque há uma mudança de um ambiente para outro ambiente. A nossa volta para o mundo espiritual vai nos devolver para o ambiente primitivo. O nosso mergulho na matéria, que é a reencarnação, vai nos colocar em relação ao ambiente todo diferente do que é o mundo espiritual. A gente precisa, então, se adaptar lá.
E a lei natural, a lei biológica, ela demonstra que o corpo físico se desenvolve e vai se adaptando. Primeiro começa pequenininho, por N motivos, né? E ali está alojado, hospedado no corpinho da mãe. E aí depois os órgãos vão se formando, como a gente disse, por exemplo, o cérebro. Então, nesse ponto de reflexão, eu concordo que essa reencarnação, em tese, ela vai se estender um pouquinho, porque o espírito só vai recobrar a autonomia, digamos assim, das suas ideias, do seu fazer, do seu escolher, do seu caráter, quando ele tiver com o equipamento todo pronto para ele poder utilizar. E é claro aqui que tem vários senões, eu quero passar para o Lauro e ouvi-lo também nesse sentido, inclusive caminhando para outra análise aí do 117 que ele achar adequada. Não, Beto, e lembrando que nesse período em que o espírito ele traz consigo todo tudo aquilo que ele acumulou de inteligência e de moral. Não perde, não é porque ele encarnou, perdeu, não, pelo contrário, está latente, os próprios espíritos vão dizendo isso. O processo da reencarnação dá essa possibilidade do espírito, então, agora, durante a sua formação, durante o seu nascimento, até a esse momento em que se forma completamente o seu cérebro, né, que está em torno ali mais ou menos de 7 anos, mais ou menos, aí nós já falamos, já estudamos isso aqui também em O Livro dos Espíritos, é o momento adequado para o espírito receber novos valores. Lembra, né, nós vamos até estudar sobre isso, né, sobre o que o espírito vai perceber, vai sentir de tudo aquilo que está em volta. Influência do meio. Isso, né? Então, ele tem essa influência do meio que vai ajudá-lo no seu desenvolvimento. Nessa fase de criança. E aquele ditado, né, Beto, que é de pequenininho que se torce pepino, é bem isso. Porque ele está ali perturbado. Só que nós temos que lembrar que temos que ter em mente que não é regra. Que tem ideias inatas. Tem criancinhas ali que sentam de frente um piano e dá um show. E olha que ele nem tem o seu cérebro completamente formado ainda. Então, não é regra. Mas, para nossa discussão aqui, é o seguinte. Essa criança, ela está propícia a receber novos valores, né? Que serão instruções, que conforme essas instruções vão sedimentando no ser, passa a ser para esse ser uma educação. Ela passa a vivenciar isso de forma natural. Beto Ramos. Muito bom, Laurinho. Então vamos para a próxima, que é a 118, que vai tratar exatamente dessa questão que você coloca aí para nós das ideias inatas. Na 118, qual é a origem das ideias inatas, das disposições precoces, das aptidões instintivas para uma arte ou uma ciência, abstração feita de qualquer instrução. Ou seja, aqui nós estamos falando do ser e do que você observa nele, independente dele ter sido ensinado, instruído nessa ou naquela questão. Então, ideias inatas. Resposta. As ideias inatas só podem ter duas fontes. A primeira hipótese. A criação de almas mais perfeitas umas que as outras, no caso em que fossem criadas ao mesmo tempo. Ou, segunda hipótese, um progresso anterior adquirido antes da união da alma com o corpo. A análise do Kardec. Sendo a primeira hipótese incompatível com a justiça de Deus, nos resta a segunda. As ideias inatas são resultado dos conhecimentos adquiridos nas existências anteriores e que permanecem no estado de intuição para servirem de base à aquisição de novas ideias. Ele usou metafísica aqui, Lauro Rodrigues. Sim, ele dialoga com a igreja, né? Quando ele com os dogmas. A alma é criada no momento da concepção. Bom, então, se a alma é criada no momento da concepção, e essa criança, agora que nasceu, essa alma que encarnou ou reencarnou,
ela agora faz coisas que uma outra criança da mesma idade não faz, então ela foi beneficiada por Deus. Aí, isso não está muito compatível com a justiça de Deus. Não está muito, não. Não está de forma alguma. Agora, pensarmos que é um patrimônio adquirido da alma ou do espírito, e que traz consigo, e aí nós temos um vídeo onde nós vamos falar justamente sobre vontade. Então, essa alma, ela tem esse patrimônio. Então, ela é um musicista, ela foi em vidas passadas um musicista, um pianista, e ama aquilo que faz. Então, é natural que isso, a matéria, não vai ser impedimento para que essa criança faça com que isso, né, essa alma encarnada, faça com que isso transborde em algum momento. Ou seja, algo chama atenção para ela, tocar piano, então, vai ser esse algo. É algo que ela veio construindo ao longo das suas sucessivas encarnações, e que na encarnação presente, agora ela consegue acessar com muito mais precocidade, viu, Beto? Pois bem, agora ele vai falar dos gênios que se revelam em classes sociais desprovidas de cultura intelectual. Como é que se revelam esses gênios? Os espíritos, então, na 119, respondem: esse fato prova que ideias inatas são independentes do meio onde o homem é educado, o ser humano. O meio e a educação se desenvolvem, o meio e a educação desenvolve as ideias inatas, mas não as fornecem, que é o que o Lauro mencionou da influência do meio, né? O que você pode fazer para melhorar, mas fornecer ideia inata não, você pode exemplificar para que haja mudança de curso, mudança de comportamento, né? Mas não fornece ideia inata. O ser humano de gênio é a encarnação de um espírito já avançado e que muito progredira. Isso porque a educação pode dar a instrução que falta, mas não pode dar o gênio quando este não existe. Dentro desse ponto, falou do gênio, vamos falar das crianças boas e más também. Por que que existem crianças instintivamente boas no meio pervertido, apesar dos maus exemplos? Ao passo que outras são instintivamente viciosas num bom meio, apesar dos bons conselhos. É o resultado do progresso moral conseguido, assim como ideias inatas são o resultado do progresso intelectual, Laura. Bom, na questão anterior, eu quero relembrar aqui um artigo que está na Revista Espírita, daquela criancinha mesmo, que trazia fatos históricos, que estava fora da sua compreensão, da sua idade. E que, então, esse correspondente, ele vai visitar essa criança. Então, ele conhecendo a família, então a mãe era professora e levava essa criança com ela para a escola. Então, essa criança, ela teve a impressão, né, daquilo que a mãe lhe causou. Ou seja, acabou estimulando a ela trazer conhecimentos que ela tinha de vidas passadas. Isso é muito coerente. E em dado momento, Beto, o correspondente conversando com a criança, e a criança falando de coisas históricas, de repente, do nada, ela fala assim: agora eu posso brincar? Então ela pega a bonequinha dela, se eu não me engano, e sai correndo e vai brincar como se nada tivesse acontecido. Então a gente percebe que é uma criança, mas que quando ela é estimulada por perguntas, ela recobra, por assim dizer, né, reminiscências, conhecimentos que ela tem, e ela traz isso aí à tona. E, é claro, agora falando dessa outra questão, né, nós estamos falando aqui, então, a criança, quando é perversa, que nasce no meio bom, mas o seu instinto, a sua natureza ainda é perversa, então, por mais que os pais se esforcem, né, o meio ali, a influência seja boa, mas a sua natureza ainda está mais instintiva do que racional, é claro que é isso que vai ocorrer, né? Então, a sua natureza é que vai sobressair. Ao passo que aquela outra que já avançou, ela nasce no meio não bom, mas como ela já tem um avanço
nesse campo moral bem, bem aprofundado, aquele meio, aquela impressão que ela percebe que lhe é transmitida, não vai influenciar de forma negativa. Beto Ramos. Muito bom, Laurinho. Vamos recordar aqui, né, que ele faz uma diferença, que é só para a gente citar. Crianças instintivamente boas no meio pervertido. Ele fala assim, bom, você tem dois tipos de progresso, um é o moral e um é o intelectual. Ideia inata, conhecimento, então, ele está relacionado com o progresso intelectual, que é o acervo de conhecimento. Agora, bondade e maldade está relacionada com caráter, que é o progresso moral, tá? Então, tem essas pequenas nuances aí para a gente registrar. 121. Por que de duas crianças da mesma idade, educadas nas mesmas condições, uma é inteligente e a outra é estúpida, uma boa e outra má? Kardec está usando essa expressão do século XIX, né? Então, sejamos generosos. Esse fato vem em apoio da origem das ideias inatas. Prova, além disso, que a alma da criança não procede em absoluto da de seus pais. De outra forma, em virtude do axioma, que diz que a parte é da mesma natureza que o todo, os pais transmitiriam a seus filhos suas qualidades e seus defeitos, como lhes transmitem o princípio das qualidades corporais. Aqui nós estamos falando de leis biológicas e de leis espirituais. Da onde que vem o espírito e da onde que vem o corpo físico? O que é transmitido no corpo físico, né? Então, qualidades corporais. Mas caráter não se transmite. Na geração, só o corpo procede do corpo, mas as almas são independentes umas das outras. Vou para 122, Laurinho. Se as almas são independentes umas das outras, de onde vem o amor dos pais com seus filhos e reciprocamente? Os espíritos se unem por simpatia. E o nascimento em tal ou tal família não é, em absoluto, efeito do acaso. Mas depende, a maior parte das vezes, da escolha do espírito, que se reúne àqueles que amou no mundo dos espíritos ou em existências anteriores. Por outro lado, os pais têm por missão ajudar no progresso dos espíritos que se encarnam como seus filhos. E para levá-los a isso, Deus lhes inspira uma afeição mútua, mas muitos falham em sua missão e são punidos. Livro dos Espíritos, número 379, da infância. Paulo Rodrigues. Quando Kardec faz a pergunta dessa diferença de intelectual, né? Então, ele já abstrai, olha, não vamos misturar. O que é do corpo é do corpo. É genético, né? Então, o filho pode trazer traços genéticos, né? É material. Isso não é problema nenhum. Mas o que é espiritual é uma condição do espírito. Então, tem pais bons, filhos maus. Ou ao contrário, tem dois irmãos que um tem uma natureza, enquanto o outro tem uma natureza completamente diferente. Ah, mas você tem que ser igual ao seu irmão. Não, não vai ser. Não vai ser porque são patrimônios diferentes. São naturezas diferentes. E isso é do espírito. Aquela ideia de que assim, olha, você tem que combinar com seu irmão mais do que com seu amiguinho, porque ele é seu irmão, ele é do seu sangue. Isso também não vai rolar, esse tipo de coisa, porque são valores espirituais, né? Então, o que pode ser feito, então, é dar a melhor impressão para... melhores valores para esses espíritos, enquanto na condição de crianças, de filhos. E aí está a responsabilidade dos pais, né, Beto? Às vezes os pais, eles se dedicam muito mais às coisas do mundo para educar seus filhos, instruir seus filhos, e esquecem dos valores espirituais, ou desconhecem desses valores espirituais, e são negligentes, e acabam tendo depois que lidar com isso. A consciência vai cobrar pela sua negligência, porque muitas das vezes, como espírito, ele sabia do seu papel. São espíritos que se reúnem por afeição. Ora, então, Eu, Lauro, encarnei no meio, que possivelmente, pela minha relação com
com os meus irmãos, então há um laço espiritual ali, porque há uma simpatia muito grande. Então, provavelmente, como espíritos na erraticidade, né? Então, nós estamos todos ali nos afinizando, então há um laço de amor, não somos desconhecidos. Mas, talvez, não somos desconhecidos. Mas como pode ser também um espírito que encara numa família desejoso de avançar. E a missão daqueles pais ali, né, é ajudar esse espírito a avançar. E quando isso acontece para os pais, uma felicidade, né, como espíritos, e quando são negligentes, é um sofrimento, pois que tinham conhecimento da sua missão. Beto Ramos. Laurim, é interessante a gente ler a próxima pergunta para a gente avaliar essas duas questões, né? Tanto a 122 por último aí, como a próxima, que é a 123. Na 123 ele fala assim: por que que existem maus pais e maus filhos? E eles explicam: são espíritos que se uniram a uma família por simpatia. Por que existem maus pais e maus filhos? São espíritos que não se uniram, melhor dizendo, a uma família por simpatia, mas para servirem mutuamente de prova, e muitas vezes por punição do que foram em uma existência pregressa. A um é dado um mau filho, porque ele mesmo pode ter sido um mau filho. A outro um mau pai, pois ele terá sido a fim de que sofra a pena de talião. Bom, primeiro eu quero argumentar esse respeito. Autonomia do espírito. Os espíritos escolhem provas, né, e se sujeitam às expiações decorrentes dessas próprias escolhas. Então, aqui, quando a gente fala assim, é dado, é porque a lei da reencarnação, ela é lei, e se o espírito tem conhecimento de causa, ele pode fazer uma escolha informada. Ele vê a sua necessidade e faz uma escolha informada. Na questão anterior, ele fala assim, como que os espíritos se amam, esse amor recíproco? Ele falou assim, olha, simpatia. Nós temos simpatia que provém de outras vidas. Então, tá compreendido. Mas vamos usar a mesma ideia para a antipatia. Ora, se a simpatia vem de outras vidas, vem do mundo espiritual, as antipatias também, mas elas são provenientes de escolhas. Os espíritos fizeram, às vezes, péssimas escolhas no seu passado espiritual, e agora ele quer mudar de ares, ele quer mudar de sentimento, mas ele sabe que ele só vai poder fazer isso de acordo com a experiência que ele vai experimentar. Essa obra aqui, ela está antes de 1868, obviamente, tanto que ela cita 1861, a Revista Espírita. O Kardec vai progredir, vai evoluir com o pensamento e vai ficar muito mais claro que Deus não castiga, ele vai trabalhar isso em 65, no céu e no inferno. Então, por enquanto aqui, ele está querendo não se contrapor, digamos assim, mas você está tentando especular? Olha, é o que me parece pelo que ele faz nas obras seguintes. Então, por hora aqui, ele está dizendo, né, que faz sentido, numa vida pregressa, a gente ter tido um defeito, que a gente agora quer reparar nessa, mas é do ponto de vista do espírito. E ali é um processo de escolha, não tem nada de imposição. Agora, eu diria, e aí eu estou dizendo, dentro desse texto, o espírito impõe a si mesmo isso. Como diz o outro, né? Ele é que se castiga. E às vezes, gente, ele precisaria viver uma, duas, três encarnações ou novas reencarnações para que ele pudesse sofrer isso. Mas Deus não vai dizer para ele assim, não faz. Não, a escolha é dele. Agora, pode ser que não dê resultado, porque ele fez uma péssima escolha. Mas eu queria te ouvir esse respeito, Lau. Beto, eu concordo, e aí é um espírito que tem consciência da sua necessidade e aquilo que vai contribuir como meio de prova, como meio de espiar, vai ajudar a ele, enquanto espírito que necessita, e o outro que vai, né, ter seus benefícios ali, é claro.
Mas eu quero olhar para um outro ângulo também. Muitas das vezes pode ser espíritos que ainda não têm um desenvolvimento suficientemente capaz de escolher provas, né, dessa natureza. Então, aqueles espíritos que vão, que o albergam, é que vão falar, olha, sim, Beto. Então, aí ele se instrui pela experiência, né? Ele não tem experiência isso ainda. Isso, Beto, isso, fechou. Então, os espíritos que têm um esclarecimento, que né, vão dizer, olha, você vai receber tal camarada aí que vai te dar um trabalhão do peru, mas ele vai te ajudar aí e vai fundo aí. E aí, claro, gente, encarna, e o espírito não tem esse conhecimento, para ele aqui chega a ser um sofrimento, dependendo como ele vai passar, tanto para aquele filho, quanto para aqueles enquanto pais. Né, Beto? Então, mas isso vai servir como? Olha, gente, o espírito vem sendo mau pai, maus pais em várias, pais aí negligentes em várias encarnações, abandonando filhos, abortando, fazendo o que vocês imaginarem de ruim. Então, chega no momento em que ele precisa passar, ter uma situação em que esses filhos vão cooperar. E aí eles né, vão ter esses filhos vão dar um trabalho danado, vão ser maus, pais maus, e isso vai contribuir, porque vai gerar um sofrimento danado, coisa que não precisaria se o espírito realmente procurasse seguir um caminho melhorzinho, viu, Beto? Mas eu estou aqui também avançando as ideias, porque realmente isso aqui, né, lei de Talião, a gente sabe que essa lei de ação e reação no espiritismo não orna. Beto? Não, então, e aí o que eu penso aqui, ele está dialogando com o pensamento de religião ancestral, dizendo assim, olha, não é na matéria que se dá essa coisa do olho por olho, dente por dente e por aí vai. Ele diz assim, o espírito faz um inventário quando ele está no mundo espiritual. Aí por que que ali é dado? Eu sempre leio essas informações dizendo assim, há uma lei natural. Então, nós vivemos numa lei de sociedade. A lei de sociedade ela é uma lei moral. E o núcleo da sociedade é família. Então, veja, nós vamos nos unir por simpatia. É regra? Olha, a simpatia é a regra do amor. Mas existem os ódios. E a regra dos ódios é da antipatia. Não vai haver união entre os antipáticos? Agora vamos pensar na instrução pela experiência. Tem mais... Aqui estou especulando, viu, Laura? Tem mais mérito. Aquele que se uniu pela simpatia e se ama e deu certo, aí desencarnou, está todo mundo bem no mundo espiritual, ou aqueles que se reencarnaram pela antipatia e conseguiram conviver bem, se resignaram, e aí aquela antipatia se tornou agora uma simpatia e eles passaram por esse encontro, por todas as intempéries que passaram juntos, um ajudando o outro na medida do possível ali, e agora eles passam a ser simpáticos, eles transformaram aquele sentimento de ódio em um sentimento de amor. Né? Então, eu pergunto, né? Qual é o mérito maior? A mim me parece que é aquele que veio antagonista um do outro e que, de repente, passou a trazer esse para o seu seio e falar, não, você é família espiritual, vamos junto, que bom que a gente conseguiu resolver esse parangolê aqui nosso, me perdoa aí o que eu fiz para trás, e vamos seguir em frente, né? Então, o que você acha disso? Concordo, e quero dizer assim, imagina mérito, né? Quando a gente fala mérito, aqueles espíritos que foram maus pais e que passam por uma prova de receber um espírito que está numa condição de ser um mau filho, e ambos, né, se juntam ali no mesmo propósito, então agora não é mais mau pai, já conseguiu avançar. Olha que bom. Já não é mais aquele espírito tão mal, já conseguiu avançar. Isso é um motivo de felicidade, né, Beto? Porque conseguiu vencer, já dá um passo. Ah, então agora ele deixou de ser mal? Não tem milagre, mas agora ele já está melhor se comparado ao que ele era antes. E isso
está aí aquele que o Beto está colocando como mérito, né, Beto? Sim, e aí a questão que eu quero trazer para análise, para reflexão, é a gente sempre pensar assim, não é a questão de causa e efeito. É claro que toda ação boa traz uma consequência, toda ação má traz uma consequência. O problema é que as consequências são diferentes para cada espírito, porque você tem que levar em consideração quais foram as circunstâncias que te levaram a cometer determinado ato, né? Eu estou na doutrina espírita. Tanto que vai dizer assim, todo suicida, ele tem a mesma penalidade, porque é suicidou, ele fala assim, olha, a agir contra a própria vida é agir contra a lei divina. Mas quais foram as circunstâncias? E aqueles que também induziram o espírito vão ser responsáveis também. Agora, será que ele vai ser responsável no nível de ter que sofrer um suicídio ou será uma outra questão? Vai de acordo com a necessidade e utilidade da experiência para a qual o espírito precisa se instruir nela, né? Eu tento fazer um panorama assim. Vamos caminhar, porque no 124 vai dizer, porque se encontram certas pessoas nascidas em condição servil, ou seja, né, uma escala social mais baixa, instintos de dignidade e de grandeza, ao passo que outras, nascidas nas classes superiores, têm instintos de baixeza. Ele diz assim, é uma lembrança intuitiva da posição social que haviam ocupado e do caráter que tinham na existência precedente. Aí ele volta lá, nas simpatias e antipatias que precisa ser raciocinado com as duas questões anteriores, 122 e 123, e a 123 é que a gente teve aí essa questão que não orna muito com o Espiritismo. Qual é a causa das simpatias e das antipatias entre pessoas que se veem pela primeira vez? São muito frequentemente pessoas que se conheceram ou mesmo se amaram numa existência precedente e que, reencontrando-se, são atraídas uma pela outra. As antipatias instintivas procedem também frequentemente de relações anteriores. Esses dois sentimentos podem ter ainda uma causa diferente. O perispírito irradia ao redor do corpo uma espécie de atmosfera impregnadas das qualidades boas ou más do espírito encarnado. Duas pessoas que se encontram experimentam, pelo contato dos fluidos, a impressão sensitiva. Essa impressão é agradável ou não. Os fluidos tendem a se confundir ou a se repelir, segundo a natureza, semelhante ou dessemelhante. A gente teve um encontro, estudando um outro tema, que a gente falou, né, da capacidade que o espírito tem pelo pensamento que reúne magnetismo e eletricidade, em que tem a atração e a repulsão e a colocação em movimento desses fluidos, né? Então eles meio que se tocam, e se tocando vai haver atração ou repulsão, isso decorre porque você colocou em movimento sua natureza, que é o seu caráter, e que isso se espelha e vai para o éter via os pensamentos que você emana. Então, as pessoas recebem essas emanações. É assim que se pode explicar o fenômeno de transmissão do pensamento. Pelo contato dos fluidos, duas almas leem de certa forma uma na outra. Elas se adivinham, se compreendem sem se falarem. Lauro, aqui é a reflexão, é a sintonia, lei das afinidades, né? De atração, da repulsão. Enfim, passo para você para encerrar aí esse encontro de hoje, em que foi muito rico poder abeberar-se dessas fontes aqui. A gente vai continuar no próximo tópico, na 126. Mas passo para você fazer o comentário dessas duas questões aí. Entendendo aqui, né? Por exemplo... obviamente, tem espíritos que estão encarnando, encarnaram em várias situações como espíritos, como pessoas que servem, que são comandadas, outras que comandam. Agora, imagina, inverte esses valores... esse espírito que agora que era comandado, agora ele passa a comandar,
e aquele outro para se servir. Há uma dificuldade grande, muito grande aí, para o espírito desempenhar esse novo papel, né? Que para ele vai ser um aprendizado. É como o Beto gosta de falar, né? É a instrução, ele se instrui pela experiência. Então enquanto ele era servil, agora ele, né, vai aprender agora a lidar com a nova realidade, para ele e vice-versa. Beto, e o que chama a atenção, e isso aqui está muito relacionado ao magnetismo, claro, né? A atração, assimilação e desassimilação, repulsão e atração. No próprio passe, aí a gente vai lembrar de Mesmer. Mesmer tinha uma capacidade de conseguir perceber o pensamento do outro. A pessoa estava chegando, logo ele percebia e dizia, a ponto de dizer até quem era a pessoa, né? Tá aqui relacionado a isso. Nós estamos reunidos aqui. Eu vou citar aqui até eu e o Beto, por exemplo, né? Nós estamos aqui trabalhando juntos, estudando juntos aqui no TV Revelare, e formamos grupos aqui no mundo físico, e esse mesmo grupo se encontra no mundo espiritual quando deixam o corpo físico, ou até mesmo no momento de emancipação. Então, quer dizer, nós estamos sempre formando sociedades, grupos. Então, é muito natural que entre esses grupos, há aqueles que criou uma antipatia por uma relação anterior, há aqueles que nunca se viram, mas por essa condição de fluidos, se repelem ou se atraem. Então, o que é de regra? Pode ser que o Beto e eu temos uma simpatia pelo outro, porque a gente já vem trabalhando isso em encarnações. Como pode ser também que a primeira vez que eu bati o olho no Beto e vice-versa, houve ali uma impressão desagradável, porque como espíritos a gente teve problemas aí para trás e que isso está reverberando agora. Ou como pode ser simplesmente uma repulsão de fluidos ou uma atração desses fluidos. Bons fluidos que agrada ou fluidos ruins que repulsam. Então, tudo isso tem que ser levado em consideração. Beto, te devolvo. Então, concluindo, é aquela história, né? Quando você perceber que o santo não bateu, a explicação não é religiosa, ela é uma explicação científica, são os fluidos que você emana de si mesmo, que você cria em seu entorno uma atmosfera daquilo que você emana, que são seus próprios pensamentos. Você fica impregnado deles aí e, obviamente, a pessoa mais com a capacidade de sentir mais, ela pode, de fato, aí captar, de certa maneira, como disse o texto aqui. A gente volta num próximo vídeo. Lauro Rodrigues, foi bom estar com você. Então, encerramos por aqui. Obrigado a todos e a gente, então, se encontra no próximo vídeo. Até lá!